Oi meninas, hoje eu não vim aqui ensinar nenhum truque de make pra vocês, mas é que eu tava saindo de casa e na hora que eu fui soltar minha franja, percebi que ela já não tava mais no ponto, sabe? Tá caindo e pegando no meu olho na hora que eu piso. E isso me irrita profundamente. Aí como eu já tinha falado muito disso pra vocês, de cortar com a Gillette, que eu tinha cortado a última vez, eu resolvi mostrar como é que eu faço, porque eu vi que teve gente, que saco, que ficou com dúvida de como eu fazia, né? Então, vamos lá. Quem quiser, tiver a fim de estar com franjinha, acho que é o momento. Na verdade, primeira vez que eu cortei, eu tava com a franja bem maior. Ela tava aqui, mais ou menos, ó. Tá vendo? Aí eu comecei mesmo com a Gillette. Só que eu acho que eu fui meio besta. Que eu devia mesmo ter cortado primeiro com uma tesoura. Então o que a gente faz? Primeiro você resolve o tamanho que você quer. Pelo amor de Deus, se der errado, não me culpe por isso. Você resolve o tamanho que você quer e vai lá e corta com a tesoura. Por exemplo, eu vou dar uma cortadinha aqui pra ficar na altura da minha sobrancelha, que era onde tava e eu gostava. Aí depois a gente desfia com a Gillette. Então, espero que tenha dado pra vocês verem aqui. A gente pega aqui. Corta e vai vendo onde vai ficar, porque às vezes você corta e imagina, fica mais curto, daí fica muito feio, né? Vai ter que ficar usando TikTok eternamente. Tipo, sim, acho que aqui tá bom. Ai, nossa, né? Agora que eu me dei conta da sujeira que eu vou fazer aqui, mas tudo bem. Aí você vai pegar Gillette normal, tá vendo? Uma Gillette normal. Você pega a franja, estica ela pra frente. E vai descamando mesmo. Vai descamando. O que acontece? É. Dependendo da quantidade de desfiado que você fizer, é que vai dar um movimento, sabe? A leveza. Se você deixar só cortado com a tesoura, ela vai ficar muito rígida e não vai causar movimento. Se você não tiver o cabelo liso, como eu também não tenho, ela vai ficar assim, ó. Entendeu? Igual vassoura. Não é legal, né? Então a gente vai desfiando mesmo. Um segredinho, você tem que tomar cuidado pra não se cortar. É pegar o dedão, colocar por baixo da franja e fazer esse movimento. Olha o pedaço do que saiu. Não pode ter dó. Se tiver dó, você não vai conseguir. Acho que eu tirei demais aqui até, mas deixa eu tirar mais um pouquinho aqui da ponta. Aqui daqui também. Do outro lado. Ó. Tá vendo? Sem dó, gente. Se tiver dó, não vai conseguir fazer. Pensa que cabelo cresce depois. Se não crescer também, tem o tic-tac. Ah, esqueci de falar uma coisa. Se você não tinha franja antes, primeiro você precisa medir a franja. E onde que é a sua franja? Tem que fazer triângulo aqui no meio, assim, ó, na cabeça. Entendeu? Você puxa um triângulo aqui pra frente e isso vai ser a sua franja. Agora também, por exemplo, deixa eu pegar meu pentinho de escravo. Franja de lado não é simplesmente você pegar, que ela já está acostumada. Você pegar a franja e soltar assim de lado.
Ela vem da frente pro lado. Tá vendo? Mesma coisa que você dividir o cabelo lá fora. Tem um trabalho que ela vem de frente pro lado. Então é mais complicado. Várias vezes eu fui no cabeleireiro pedir pra eles fazerem franja e não ficava bom por causa disso. Porque eles faziam só baseado de lado mesmo. Por mais que eu falasse, ninguém entendia. E aí foi assim que eu descobri. Tá me irritando aí, então peraí. Eu sei. Só cortar, gente. Não tem muito segredo, não. Eu prefiro a tesourinha pequena porque eu sou muito desastrada. Se eu pegar um tesouro, eu bem capaz que eu corto e não deve. Então, acho que é mais ou menos isso. Agora, aí você me pergunta. Ótimo, no primeiro dia você fez, é lindo, maravilhoso. Depois. Depois acontece que, se você fizer essa chapinha, não vai rolar. Não vai rolar porque ela vai cair tudo pra frente. E não vai ficar legal. O que, que você tem que fazer? Uma escova. Então, se seu cabelo não for liso, você vai ter que fazer primeiro. Mas você vai ter que fazer o que eu faço, pelo menos. Eu pego, faço a chapinha nela inteira e depois eu venho e faço escova. Como é que eu faço? Pego a escova, pego a franja e vou fazendo esse movimento pra fora e jogando pro lado, ó. Pra fora. Não vou ligar o secador, né? Porque ninguém merece. Finge que é o secador tá aqui. E joga pro lado. Aí ela vai ficando certa. Então não dá pra ficar. Aí depois, claro, tá vendo? Tem uns espetadinhos, né? Mas nada que uma pomadinha não resolve. Pensando que eu sou chata, né? Ó. Vários pelinhos aqui me incomodando ainda. Então isso aqui vai muito de você mesmo. Do tamanho que você quer. Mas acho que agora tá bom. Quando eu pisco já não me enche o saco. Então é isso, eu só quis vir mesmo ensinar isso pra vocês. Espero que eu tenha ajudado, tenha tirado as dúvidas. E é isso, tá bom? Um beijo, tchau, tchau.